Rodada 1. Capture o objetivo. Quer brigar comigo, é? Retornando para o estágio. Qualquer resistência será detida. É necessário que você se mova para trás de minha barreira. Quer brigar comigo, é? Sim. Estou mais perdida. Obrigado. Do que a lua no inverno. Juntem-se para um ataque especial. Ativado. Quer brigar comigo, é? Juntem-se a mim! Estou mais perdido do que a lua. Compreendo. Estou mais perdido do que a lua. Inimigos refletidos à estágio. Minha habilidade suprema está pronta. Agora você está pronto. Fui. Obrigado. Juntem-se. Você está energizado. Vá para o combate. Vamos ser heróis. Atrás de mim.
Um golpe digno. Quer brigar comigo, é? Seu anjo da cura. Jogada da partida. Yūjin no KO.